Salve, rapaziada, muito bom dia. Estamos novamente na casa. Bitcar é o palco. E agora na parte da manhã, né? Estávamos à noite aí trazendo para vocês todos os carros que chegaram, a cidade, travou a cidade. E agora a gente vai adentrar porque os carros já estão todos lá dentro, galera. Então vem com nós aí que vai ser top demais. O Pretão já tá aqui na contenção. Salve. E aí, Negrão, bora adentrar? Bora, né? Vamos ver como é que tá. Começar. É marcha, é couro e cacete, filho. É isso. Esse cara é o palco, filho. Esqueça tudo. Se liga, rapaziada. Diferenciado, hein, mano. Você tá doido. Ó o kitzinho, ó o kitzinho. O kitzinho da felicidade. É poucas. We'll be right back.
Hoje eu tô com a minha videomaker aqui, dá um salve aí, filha. E aí, tá curtindo? Opa, você é louco, da hora, né? Pra caramba. Vários projetos. O Pretão tá gravando com o drone e eu tô aqui na GoPro pra trazer pra vocês aí.